ô Bolinha, vais passear o teu cadáver ou o quê? É? Você, boca que tem, você, deixa o outro. Mas eu sempre me pergunto, mas quando é que você vai enterrar esse corpo? Eu não sei. Pessoas que já morreram, você fica a passear com ele, mesmo assim, à torta à direita. Pô, vale a pena eu que vou me enterrar, ô Molinho. Tem pessoas aqui nesse país que estão vivas. Epa, só vive de recordação de ex-mulher, porque ele está nessa casa há mais de um ano. Ai, mamão, sabe o que eu estou a dizer? Ai. Nessa circunstância, eu disse assim: ai, já dizia a minha mãe, pois, há homens que são como bambu, é, não servem nem para dar sombra, nem dão fruto, só vivem do que vivem. É assim. É porque a tua mãe nunca viu o tamanho do bambu. Ai, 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 Jesus. Bolinha, não liga isso. O pai são o pai mais de 9 metros de altura. É verdade. Pergunta é na China, é o que é que dá sustentabilidade à obra? Do tamanho da China, mas não serve pra nada. Pode achar uma coisa que tem de grande na China é o bambu. Pai, eu acho bambu que o pai aqui, o culpado também é que é o pai. O sim, pai já deixou muitos kits aí, se recolher aqueles kits... Não, é truque, mal! É truque! Eu vi assim... Dá um exemplo de um kit do teu pai! Esquece isso! Não tem! É assim. Não, eu vou falar, o jeito que o teu pai é, do jeito que ele fica se olhando no espelho, se faz carinho sozinho, qualquer dia, vai se engravidar, vai... Não, vai... sabe, óbvio! Eu sinceramente. Não costuma já ver. O Júnior não viu isso. Ouviu? Ele não quarto. Não sabes porquê, Bolinha? Eu às vezes também. Tem razão numa parte. Eu às vezes só me molho no espelho, me olho, reparo. É demais pra dar. Vou guardar. É verdade. É verdade. Tá, ele tá se consolar. Ele não tá pensando a consolar, ô rapaz. Não tá se consolar. Eu aqui. O meu kit é mais kit básico. Ô, meu kit é mais básico. Ô, Bruna. Tem juízo. Ouve. Depois de eu passar na... Ô, meu amor. Depois de eu passar... Ai. Depois de eu passar na tua vida, nada. Sabe o que acontece? Ô, Mauro. Vou lhe falar uma coisa. Vou te falar, Bolinha. Eu sou que nem o Cristiano Ronaldo. Depois de marcar golo, ninguém mais carinha. Entrei na tua vida, foi sem o cadeado, meu filho. Acabou demais. Você hoje em dia, você tá que nem uma cassete de música. Não tem sítio pra tocar, porque agora é pendrive. Vocês estão com sorte. Ai. Que o Facebook chegou agora, que está fazendo lembrar foto 3 anos atrás. Olha o meu recordação do Wendell. Não lhe fala, não lhe fala, filho. Vou te falar, Bolinha. O teu pai. Você até pode estar a se divertir com essa tua granada, mas já és um dia de voltar a sentir uma bomba nuclear. Deixa, preocupa. Deixa lá disso, pai. Olha, você só sabe vive que a do bomba passar nuclear não rebenta só aqui agora. Você não é homem, você é museu, só vive de recordações. Olha, ele está armado em última bolacha do pacote. Só que ele esqueceu que a última bolacha do pacote sempre vem partida. Mas, não, filho, acabaste mal. Meu pai é arreou. Sabe, você está com no tempo da ginga, eu me cantar. Encosta na parede. Foste, meu irmão. Esse homem, sabe, ele tá vendo como ele tá falando das miúdas. Ele tá tipo um gajo que tem um carro avariado no quintal há 10 anos. Fala, esse carro tá pra falar, isso? Tá novo, só tá espera da peça. Aí, o carro avariado não tá aí, é? Qual é o carro nessa casa que tá aqui e não anda? É? Que tá todo dia reclamar. Ai, o teu, Wenda, tá reclamando quem? Você fica falando do Momô. Bolinha. Tá bem. Que é a minha reação? Qual é a tua reação? Que é o teu monstro por A mais B. A mais B não, o abecedário todo. Mas só, você deixa lá. Você entra aqui. Eu fiz uma pesquisa no grupo da Mamá Sofredora. Nem a Cuiba te quer, filho. Acha mesmo? Você pode me procurar no grupo das Mamás Sofredoras? Eu não estou à procura de sofredoras. Ouvir lamentações. Um homem desse só fica viver no passado porque eu namorei. Porque fiz, eu que vivo no passado. Você que está na guerra até hoje. Já viram, Mazar? Mas mesmo assim, eu estou na guerra. Você já tem esse país de direito. Olha, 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 olha,
agora vou lhe fazer, agora vou lhe perguntar uma coisa. O Mauro tá aí. Eu tenho dados, ouviu? Ai, tenho dados que comprovam que eu fiz coisa. Eu, sim. A chave do palácio quando o Colombo foi embora ficou na minha mão. É o filho. Você tem que entender que o país avançou. Você não pode estar tocar Matias Damasio. Estás a dançar assim do tipo. Não faz sentido, pá. Vou lhe fazer uma pergunta fazendo. Você tem alguém na tua vida que fala assim, meu ramo, meu bandame? Não tem! Acabaste mal! Não, tem a final, voendagem, nem a vizinha Manuxa conseguiu. Até a Bolinha tem que ser sincero, tio. Ai. Também, tio, tem que ser sincero. Meu, eu sou sincero. Não, se o pai tá aqui, tá te dar espaço. O pai tá dando espaço. Tá me dar espaço. É. Você já viu um general? Não. Vai pedir espaço do mancebo? Você vai brincar comigo ou o quê? Eu até sabe o quê? Tem saudades. Tem um saudade. Tá aí, tem razão. Por isso é que te chamam Van Damme, Rambo. Esse já não atua. Já tá um velho, filho que tem raiva. Uau! Borboleta, vai! Borboleta! Vai! Borboleta! Essa até dá pra lhe cantar aquelas músicas do tempo das fábulas, tá vendo? Mas assim, o mamão tá assim, você que não tá ali explorar, vou te falar. Sabe no tempo de guerra, quando tava no amo, você era quem? Você era como um suquiça, uma arma. Eu como suquiça? Suquiça miúdo do mal, vai comprar com suquiça você. Como é você? Desculpa, peraí, a discussão é comigo, não é entre vocês. Tantas pessoas aqui pra comparar. Suquiça é criança do mal. Epa, eu sinceramente estava a respeitar este lar, estava a respeitar essa casa, não quis criar de sabor, mas você não sabe da sucessão. Você é a mesma coisa, você aqui, se for a falar coisa de sabor, pode criar, você é tipo Santo Tomé quando manda carta, Angola, vamos atacar, nós em vez de preparar, nós vamos preparar só para rir. Tá vendo? Estão ali! Bolinha, vamos passear! Eu ainda insisto! Vamos, o pai é culpado! Estão a desprezar Santo Tomé! Você não sabe o poder das armas! Peraí, deixa lá disso! O pai deveria trazer aqui 4 ou 5 kits e matar-me! Nunca vai 4 ou 5 kits! Vai mesmo ficar... Pra que trazer 4 ou 5 kits se um já é a cesta básica completa? O acambo sonho, não tem vergonha, um homem desse, tanta coisa na vida! Para fazer, nem uma namorada tenda vive na casa das mulheres, desavergonhado. Vamos embora. Vamos aonde? Vamos aonde? Vamos passear um pouco. Vocês. Essa casa está muito abafada. Meu tio não tem vergonha. Vamos passear? Sim. Ai, homem esse, que leva a mulher para passear. Na Chicala, na Chicala mesmo, na Chicala. Quem te falou que é na Chicala? Acha que eu vou levar na Chicala? Quem te falou que é na Chicala? Vamos aonde? Para o teu conhecimento, vou aí na ilha, molhar os pés na água. Não é Chicala, você acha que eu vou meter minha sandália na água? Estás a brincar com isso? Então tá bem, não vamos na ilha, vamos aí, deixa ver, agora na nova marginal, aquelas luzes, nos abraços. Você tá indo ali fazer quê? Vamos aonde, mano? Naquele sítio de rico, vamos no Curtume, na casa da minha prima no Cazenga, pá. Vamos no Cazenga, tem um bom sítio pra passear. Nova marginal. Mas vamos no Cazenga, vamos no Cazenga, tem que. Toda hora vamos no Curtume, não podemos ir na mudar. Tem que fazer algo que eu gosto, mamão. Mas algo que você gosta, você tá aí lá no sítio dos ricos fazer quê? No Curtume vou fazer quê? Tem só meus amigos, minha família, vamos visitar. Mamão, se nós encontrar lá óbito, vai se arrepender, vou ficar lá 3 dias. Vamos lá, mas é, pô. Toda hora você não vai aproveitem, fazer... aproveitem lá. Ir procurar mulher. Vai em paz, já que vais no óbito, aproveita a morrer, pá. Fala na lixada. Nem tem vergonha, escuta aqui, meu enfrenta o marido. É, pá, eu às vezes, não, tá vendo? Não, pai, também se esquecer. Júnior, fica aqui. Fala com a avó. Júnior, olha bem pra cara do avô, lhe explica. Júnior, mas... vou te falar uma coisa. O teu avô se entrar em ação, esse país vai parar. Não, mas o pai, pelo menos uma vez na vida, avacalha. Não, filho, você sabe. Uma dama altamente... Eu gosto de manter esse meu assunto no off. Sim, porque as pessoas gostam muito de comparar, sabe? Se o pai conta online uma vez. Sou mais um bip. Tá já me pedir. Sim. Em nome do meu filho, vou ficar online. Uma vez, pelo menos. Tô dentro.
Mas só que quando o pai entra lá, não é muita partilha. Filho. Não, é complicado. Não, pai, mas é mesmo. Porque temos que calar algumas. Eu ainda não postei, mas a pessoa já estava por like. Como é que você vai fazer? É por isso o pai evita. Então, você sabe que a vendagem é longe. Não, não pai, imagina. Se o pai trazer aqui uma dama mesmo, eu também. Quando se fala de mulher, sempre alguém que não tem mulher que aparece. Sempre empata, fazer um estrova que não sabe da matéria. Estamos a falar de trazer mulher em casa, ouvir. Estamos a falar de coisas que tu não sabes. A mãe foi aonde? É? Coisa que eu não sei. Não, que coisa que eu não sei. A mãe foi aonde? É? Sempre na saia da mamãe. A mãe foi aonde? Não sei. Na tua idade de falar, a minha mulher foi aonde? Mas não tens, coitado. É, filho. Você, como não tem mãe, é por isso, né? Olha, quem me mandou a mensagem, quer vir me ver. Ai, Jesus! Pai. Golos! A foto é dela? Ah, não mostra, não mostra, não mostra, filho. Esse não vão morrer. Vocês têm muito truque, pai. Mas vocês não fazem nada na vida. Isso é nada, isso é nada, isso é nada. Olha aí, é? Vale a pena o nosso nada, o teu nada. É melhor esse teu nada, o nosso nada, você se afoga. Então eu não faço nada. Não, você que põe aqui a alimentação. Já está no financeiro. A vida não é só fazer financeira mesmo. Fazer vida também. Pá, estás tipo um tio que só corrompe. Tudo para ti é dinheiro. É o que então, filho? Fica calmo. Ah, então o tio só corrompe. Não, eu não tenho dinheiro para corromper. Eu não corrompo, eu convenço. Você convence. Mas olha, Mauro, eu vou buscar o meu patrão, né? Venha, venha. Viraste motorista. De engenheiro para motorista. Ô tio, vou te explicar uma coisa. Eu sou engenheiro. Motorista. Sim, agora é engenheiro que vai buscar patrão. O patrão é o dono da empresa. Eu sei, por isso é que eu tô patrão. Sim. Quimicamente falando, onde que isso encaixa? Dentro da tua engenharia. Você que está trabalhando. Onde é que isso encaixa? É. Ele mandou-me uma mensagem. Quero um apoio, vou lhe pegar apoio? No... Apoio? Sim, vou lhe pegar. Uma escravidão, nunca ouvi falar do neocolonialismo. Uma coisa nova. Não, ele só entende termo mais básico. Um escravo pago, assalariado. Ah, então você é um escravo que não é pago. Sim, você é cativo. O problema da coisa nunca te paga até hoje. Você é cativo. Isso é que eu não estou a trabalhar. Chama-se reivindicação, é? Tá é lutar para o nosso dinheiro. Não estou a falar mais, não estou a falar contigo. Diz a mãe. Falar comigo. Diz a mãe quando chegar para assim for tá mais colonizado. Ou está a deixar recado? Temos que saber porque temos que nos situar. Tu queres saldo ou não queres saldo? Agora sim, estás a pagar para um serviço, serviço para usufruir. Agora o teu chefe é mesmo só ir buscar. Olha lá. Mauro, prestação de serviço. Depois, diz? Filho, vê bem, não te dão esses saldos aqui básicos, não. Saldos de verdade, né? Diz a mãe, diz a mãe, tem que pôr mais um prato na mesa. Eu venho comer o patrão e ele vai almoçar aqui em casa. Vai só morrer, vai morrer. Leva pensei que vai trazer mulher, pôr mais um prato para minha namorada. Mas tô quê? Vou dar, vou dar. Essa comida nós já estamos habituados. Tô patrão, não sei. 5 gigas. 5 gigas. 5 gigas de quê? Do saldo que vai lhe dar. Você é maluco, Mauro. Vai, vai lá. Vocês estão pensando que a minha vida é só mesmo trabalhar para vocês, né? Oh, então vai trabalhar mais para quê? Filho não tem, mulher não tem, casa não tem, né? É? Algum outro destino? É? Oh, safado. Quase. Esse miúdo aqui, pensa que ele é que nos ajuda. Na verdade, nós é que lhe ajudamos a gastar, porque senão... Ele ia ficar com esse salário, ele ia entrar até na goela, não ia saber se foi aonde. Mas pai, pai, assim entre nós aqui. Voltando na mensagem. Não, vou já acionar. Então, assim, lhe encontram já aqui, chapada na cara. Que sentir, eu não preciso dar muito coisa. Mas é mesmo ela, não é família, tirou foto da internet. Ah, filho. Não, porque as moças fazem isso, pega a foto filho, da, já tô lá da um Beyoncé, mês. Tira o corpo da Beyoncé, põe a cabeça filho, dele. Filho, ouve o teu pai. Já vi nas me ouvir? Já estou lá há um mês. Você sabe que o pai quando vai num sítio não vai passear, dorme mesmo.
Não é vocês! Senta a voz de telefone. Olá, filha. Ah, já queres, pá. Não, mas vamos fazer de frente, está bem? Em vez de entrarmos lá naquele canal, vens cá ter, está bem? Não, vem mesmo, a minha casa. Prédio do Quinaxixe, do lado esquerdo do oitavo andar. Matar na beira. Não, está tranquilo, filho. Vem então, se eu estou a te chamar, então, como é que é? Hã? Não, não, hoje não, não quero lá. Vem, hoje quero aqui. Tá bem, até já. Também preciso te apresentar algumas pessoas, pá. Andam a duvidar. Beijinho, até já. Há pessoas que vão morrer nessa casa. Eu sempre evitei essas coisas para a mulher não se sentir mal, tá já vendo? Tá vendo você quando põe um estrondo à frente de uma mulher, ela começa a duvidar da própria beleza. É importante, porque pai, quando você não mata a cobra e traz a cobra e o pau, pensa só que apanhaste um pau qualquer. Mas também, filho, tu a fazer isso por ti. Eu não gosto muito de estar a lutar para convencer as pessoas. O importante é o que eu sei. Estava a me ouvir, né, Júnior? Tá ouvindo, Júnior? Se prepara, o avô vai voar. Hoje a mulher vai indo por cima, para lhe dar mais raiva, vou usar o quarto deles. Gosto disso. Então não queriam que eu jogasse. Não é melhor... não, então pai, o campo deles será o meu estádio. Não, mas o pai também não precisa exagerar. Primeira vez, não começa já no 11. Não, filho, você sabe que o papai essa coisa futebol de salão. Não, tem que ser 11. Correr. Arenas, é isso aí, porque eu então a me falta muito respeito. Concordo. Um momô daquele vai me falar porque eu estou a sofrer baixa. O Tito não tem vergonha, ele já sabe que está aqui já no resto. Nossas, vale a pena eu que estou sem maçã na mão do que alguém que está com a maçã e está a morrer a fome. Sim. Então vê lá, isso é brincadeira. Um homem que não come quer reclamar da minha comida. Já viram? Se azar, hein? Então. Vê aí um prato, então, aqui. Aquele homem vai sentar aonde? Tal coisa. Hã? Que não tem lugar para chefe dele. Epa, desde que o pai traga o que lhe pertence. Morrerão. Vai morrer, pessoa! Tá vendo a forma que tá batendo? É a pressa. Olá, irmão! Estás bem, bebê? Olá, nossa, amor. Deixa eu te ajudar aqui com isso, né? Que é no mar, mano. Então. Ai, ai, ai. Olá, mamá! Então, filho. Me caça e sucata. Já te mostrei obrigada. O Facebook do meu vendinho aqui, né? Já, aqui, bem, já, né? Já. O que achas, filho? Saudades tuas. Saudade. Não sei, eu quando vou deixo mesmo marcas. Senta, filha, senta. Tenho que te mostrar aqui algumas. Família, tá tudo bem? Tô bem, bem, tô bem. Ah, sim, senhora, nada, nenhum problema, não é? Nenhum. Portanto, eu, como vejo, essa aqui é a casa, não é? Elina. Costumava viver aqui com uma certa indevida, né? Mas... Não, é aquela ali. Quem é? Aí, pá, sabe que todo mundo comete erros. Já viu? Quem é ela? Né? A ver. De vermelho. Quem? Se não fosse o vermelho, não vias, mas vê. Né? Essa? O meu erro anterior. Eu acho que eu já vi essa senhora. Já viste? Uhum. É? Aquele grupo das mamães sofredoras. Mas é... Ela é a PCA do grupo, quer dizer, é a que mais sofre no grupo. Eu gosto da casa, e quando mãe, te olhar ainda vai sofrer mais. Ai, quando te ver vai sofrer mais. Eu gosto mais. Disso. Gosto da casa. Gostaste, né? Sim, muito linda. Mas essa decoração, epa... Atitude! Faz-me confusão, sabe? Faz confusão? Vamos trocar, não? É que as...
Essa decoração da porcaria da bolinha, olha que faz essas decorações à toa, até nem mexo mais, porque pá, porque essa casa é basicamente minha. Porque eu, pronto, né? Porque eu sou um homem que não quer entrar em conflito, epa, tenho deixado assim andar. Mas basicamente essa casa é a filha. Quer dizer, a casa até não é minha, a casa é tua. Se a você sério, acha mano? Que tem alguma coisa errada, pega, queima. Mudar fazer tudo. Isso. Acho que eu vou mudar aqui a decoração. Hein? Vou fazer algo bonito. Epa, ela tem. Ela fez faz uma decoração. Alguma coisa como tu, em condições de ver lá. Não, porque é bom sempre a cara ter a sim, casa ter a cara da dona. Certo. Ela até fez uma decoração linda, mas que é feia, bastante feia. Sim, mas ela. Foi um pouquinho solidária. Fazendo foto com a avó dela. Tá bonito, né? Essa foto com a avó. Oh, linda. Ai, vovó! Ai, vem lá, Mauro, é? Pra ter mulher pra casar. Sim, sim, sim. É boa e ainda faz rir. Ai, amor. Vem lá, não, por acaso o avô. Filho, não ajuda. Ajuda-me a fazer algumas limpezas aqui. Não, ajuda, quer dizer, filho. Ajuda a mãe. Eu ajudo. Ah, eu acho que eu vou começar a fazer aqui, fazer essas trocas aqui. Não, filha, vai. Vamos. Circula por essa casa toda, pá. A mãe decide, mesmo quiser pôr a micro-ondas no quarto, a casa é da mãe. A mãe é que sabe, vê lá. Mesmo essas almofadas aqui. Quer cair, sim, é a calça, pai. O pai tem a calça sempre pra cima, pra... Não, o problema é que quando ela aparece, a calça é... É normal! Vocês... Jesus! Vocês... Estão com inveja de mim! Venha, filha, o que é que queres trocar? Mauro, ajuda, mamãe. Ajuda, mamãe. Ajuda, mamãe. Esse é que é buendagem, que chega primeiro. Tá vendo? Estão a andar com bolinhas quando eu tenho um bolão. Andaram se adiantar! Ai, Jesus! Mas a mãe não acha que deveríamos primeiro ver o meu quarto? Filho querido, vamos no meu quarto. Cala a boca, ô Mauro. Vamos trabalhar aqui na área visionária. Por que deixa, deixa o filho. Queres quem? O meu quarto, porque é sempre bom. O que a mãe decide assim no meu quarto fica. Então vamos começar no teu quarto. Vamos? Filha, é? Vamos. Depois fala que não te arranjei uma mãe em condições. Deixa eu vou. Cada um com a mãe dele! Vocês. Ei! Vê o momento que você arranja uma boa, mas duvida. Vocês. Essa mulher que merece ser observadas. Outras mesmo lhe esconder no quarto, desliga a luz. Sei que muitos maridos só chegam à noite. Em vez de pensar que a luz foi, ele é que desligou o quadro para não ver a cara da moça. Tem sempre que lhe gritar, querida! E ele pensar que não, meu marido quando chega me grita, não é para saber onde está. Para ele não se assustar. Ai, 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 meu Deus. Eu tenho um lar na vida. Ei! Nossa, um atleta que marca gol. Essa hora estão a me odiar. Nossa, deixa eu arrumar a mala da minha relação. Nossa, só dois dias, a mala é essa. Amor, voando? Sim, amor. Estou aqui a criar condições. Encontrei essas almofadas no quarto do meu filho. Fazer essas trocas, porque essas almofadas são feias. Ah, então feias, queima feias. Já isso, amor. Vou deitar, queimar mesmo. Deitar, ok. Ajuda. Peraí, faz. Isso aqui é o mal. Dá aí nos meninos de rua pra poder coisa, pá. Não, faz aí o embrulho. Vê só, pá. A casa já tá outra coisa. Nossa. Eu acho que eu vou pôr isso no embrulho, hein? Ajuda-me, filho. Põe isso aqui no embrulho. Não, isto aqui vai pro lixo, isto aqui, pá. Eu pronto. Sempre disse na bolinha que isto era uma porcaria, mas pronto, né? Põe tudo no canto aí, pra deitar depois. Aqui, outro filho, aqui. Deita isso, viu? Vai lá, sobe no teto, atira. Oh, baby. Nossa, baby, olha só. Até visto quando eu vi que a tua tempo, roupa mas tá... tanto tempo, sozinha, mas pra quê? Sim. Ainda continuas com reflexos? Não. Senta-te aqui, amor. Vamos conversar, né? Vamos. Então, o que é que se passa? Ah.
Vem cá, vem pá. Vem cá, filho, vem. Tá com essa timidez, né? Sérgio, né? Tá vendo, né? Vem cá, filho, vem. Tens que fotografar isso. Sim, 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 sim. Pra o teu falecido saber. Teu pai, tem que desculpa, falar filho, mesmo no tio. Falar mesmo no tio que se adiantar não é chegar. Ai, diz amor, tava já falando. Ah, né? Tanto tempo sozinha. Epa. Final, não perder tempo, não é? Não, não perder tempo. Vamos viver a vida, não é, amor? Vamos viver a vida nossa e as outras. Bora. Bora. Vida não te faltará, filha. Não, sei que não, sei que não. Você sabe. Sei que não. O pai não acha que estão muito afastados. Se sentarem ali, ficam. Vamos? Filho, eu acho que sim também. Eu acho que sim. A vontade sabe. Ainda não cresceu, já até assim. Quando chegar na idade do pai. Passa, filha. Não, não vai muito longe. Fica aqui perto. Senhora. Ok. Casal que se ama é isso. Poupa espaço. Deixa, eu acho que eu quero ligar pra amiga. Dar mais raiva. Dizer que eu estou na minha casa, não é? Quer ligar pra amiga? Sim. Se espalha, filha. Faz. Mostrar que eu estou na minha casa. Liga, faz videochamada, mostra onde é que está. Eu vou fazer chamada mesmo aqui no fundo de casa. Sim, sim, não se preocupa que isto nunca faltou saldo. Ai, minha relação. Quando tem Starlet estacionado, chegas na casa e encontra... Alô, amiga, Paula, então, estás bem? Você nem vai saber, nem, você nem sabe o que está acontecendo. Ah, tô aqui, comecei a namorar agora com o Voina. Ei, o meu baby, aquele que eu estava a te falar. Sim, é. Epa, perder muito tempo sozinha não dá. Claro, não dá, não dá, filho. É? Um carro desse não posso perder conduzir, tempo, um avião posso... desse mesmo. Pra quê? E depois a casa é minha, já fiz até umas decorações aqui. Já teria aqui algumas coisas do lugar. Você é cientista, né? Foi maravilhoso. Dava só reclamar. Foi maravilhoso. Oh, nunca me senti, mamão. Ah. Não, vou te falar. Há certas pessoas que deviam ter amor, quem é? Quem é? Quando entram na casa dos outros, façam pelo menos já vou pouco ligar, barulho, pá. Opa. Epa, chegou aqui umas pessoas, não sei quem são. Já vou para ligar. Quem é? Hã? Minha senhora, vou falar um pouquinho mais baixo. A menina tem certeza. A menina tem certeza que está a falar com esta senhora aqui. Mas amor, quem são esses caras? Quem é esse casal? Bem, deixa, aquela é a falecida que anda com a avó dela. Ok. Foste promovido, tio. Filha da mãe, nessa casa hoje vai morrer pessoa. Mas tá doendo o cotovelo. Voenda não. Pai grande. Respeito as posições. Só preciso saber uma coisa. Se tu és mulher, por que está aqui? Não, porque é assim, filha. Sim. Nós, conforme eu te disse, né? Voenda, estávamos... espera aí. Tu a explicar. Espera aí. Mais respeito na minha casa. Calma aí. Deixa cumprimentar. Ah, Voenda. Vai lhe transmitir esse teu dedo podre da tua mãe. Você vai ter que me explicar. Como é que casa? Senhora! Minha senhora, que casa? Essa casa é minha. Pediram! Você também vai ser? Já fez 12, menina. Eu tenho... Ai, meu Deus. 12? 12? Eu? Não me 12. Faz explicar. Eu 12. Eu 12. Não. Sim, tem razão. Minha somos. Isso é muito abuso. Dona, minha senhora. Tia. Calma, menina. A tua boca devia... Você que está cantando... Tia. Tia. Vai chamar tia. Deixa tia, pá. Nas... Espera aqui, toca. Óbvio. Eu falo com a minha família. Espera. Como é que... Vira aqui. Mamão.
Como é que ele tem coragem de trazer uma mulher? Eu não tô percebendo. Peraí, ouve aqui, minha senhora. A casa é minha. A casa é minha. Tia, tia, tia. A casa é de quem? Eu a casa na idade é minha. Certa. Já a senhora é pavana. É falecida, eu não gosto de falar com falecida. Qual o gosto que tu fez? Foi um erro, filha. Aliás, não percebi já o gosto foi que você melhor. Teve. Tá em degradação. O gosto você vai conhecer quando... Olha, uma coisa vou te avisar. Você tem que respeitar essa senhora. Esse é o avô ali? Sim. Oh, olha, a tua irmã foi solidária. É. Faz isso, filha. Essa já sofre de coisa, de Mauro, problema cardiovascular. Vai. Vai morrer. Quer dizer, veio na minha casa. Sim. No, meu irmão, vai. É verdade. Ela fala, ah, ela tá falando muito aqui na minha casa. Não. Tô falando da mulher. Bolinha, tem bolinha. Mais alta que eu, a dona da casa, minha senhora. Essa casa é muito minha. Você não é dona de casa. Essa casa é a casa do meu pai. Tá bem, e vamos como é que ele venda? Vai trazer. Tá bem, deixa então. Espera aí. Espera aí, ó, menino. Vocês a bolinha tem razão. Como é que você vem nessa casa? Não traz mais na uma perma. Casa. É. Não, não é bom ela andar sozinha, porque assim, se acontece uma coisa, tem que ter uma... Mamãe, na minha casa, quando vai trazer outra... Uma moça sozinha? Moça, você não pode pensar... Sabe que eu vivo aqui? Eu, mulher dele. Sim. Bolinha, ao vivo. Bolinha, você é quê? Diz quê? Você é que? Mulher dele. Como é que a petulância de trazer aqui na minha casa, onde eu vivo? Não, você é que é do Vuenda? Eu sou que é do Vuenda, como assim? Se explica. A senhora acabou de dizer que é mulher. Sou mulher. Preciso saber. E agora é que? Não é uma... E agora é que? É. Fazer o quê? Sou mulher. Calma, calma. O fraco agora tem a lutar por ele. Eu não basto tanto, mas... É verdade. Eu não basto tanto. Não basta. Eu não basto tanto, minha senhora. Não basta. Não basta. É, sai daí. Estou cuidando da mana. Vai, não tem o museu aí. É isso, eu não baixo tanto. Não baixa, filha, tá? Não baixa. O quê? Eu não baixo tanto. Tá. Wanda, vai ter que me explicar quem é essa moça. Bolinha, que tá aqui a madama de boca, parece um saco de gelado de muco, todo apertado, embutido, parece no frigorífico. Ah, não, se você soubesse o sabor do gelado de muco. Então não, você reclamar. Conhece o sabor do gelado. Como é que ele veio aqui na minha casa? E ele qual é o problema se ele conhecer o sabor do gelado? O problema. A senhora tem algum problema? Tem não, seu marido, não é? É o mar da bolinha? Não. Mãe, essa está aqui, não é a avó da bolinha, é o marido dela. Ah, ô, Wenda, não estraga também meu molho. Deixa. Teu molho, vai. Você já não tem molho, tua situação é mesmo caldo, já vai. Não, é assim. Não és o avô da bolinha? Sim, é, avô, é seu irmão do pai dela. Marido mesmo. Não, ô, Mauro, como é que tá você? Não, eu não posso mentir. Marido. Pronto, é assim, olha, mana. Assume só, você é o marido, essa também mulher, marido, acabou. Ô, bolinha. Você tem que ter um pouco de calma. Calma. Eu tô a resolver. Na minha casa, mamô. Mas eu tô a resolver. Espera. Oh, você não quer que eu lhe ponha lá fora? É com jeito. Pronto, mana, é assim, faz favor. Sim. Faz favor. Não. Vamos. Fala daqui. Mas é particular. Então, com a minha mulher, você quer ter um particular? É, que confiança. Minha mulher. É? Tua mulher desde quando? Tua mulher desde bolinha, quando? Bolinha, pelo que eu saiba, se aqui alguém que é casado sou eu e o Vuenda. Está a ouvir, mana, está a ouvir. É Vuenda. Eu? O meu último nome, mana, é Vuenda. Então, se aqui alguém que é casado, que é amiga da gatuna, é alguém que está dourada.
filha, é assim. Até que enfim assumiram. A dor dessa senhora aqui, é? Isso eu... bem grande. Tá se saindo a custo bem grande. Imagina no quarto de banho na hora de fazer o pum-pum. Sim. É pra onde eu quero ir, vocês também querem. Eu que então. Não, é, decidem. Viu essa estrela, oh, estrela. Mas a perseguição é tanta, pá. Ouças. É verdade. É, é pá. Não, tô... eu acho que... Ah? O pai não acha que a sala tá ficando confusa? Sim, tá mudada. É pra filha. Eu não espaço, espaço. Vamos pro quarto. Vai, é, eu não gosto disso. Faz a voz disso. Faz a voz. Eu gosto disso. Eu gosto disso. Olha, tia, estou me sentindo mal. No quarto do vídeo. Estou me sentindo mal, tia. Você não vai dormir no nosso quarto. Você vai no meu quarto. Mãe grande. Com licença. Bolingô, dona da boca. No meu quarto. Mauro. Ele foi no meu quarto! No, na tua no, cama! Na minha usou cama! Teus lençóis, na usou cama. Teu marido! Tá usando tudo! Teu tia Bolinha não viste bem! Não. A decoração também trocou! Eu me fazer existe... isso! Eu, Bolinha, não. Me fazer Bolinha. Isso! Bolinha! Mamão, vem! Vamos, vamos lá! Vem, mamão, sim. Vem! Vamos dormir no meu quarto, nós todos! Na minha casa! Que vamos isso? Dormir aí nós todos! Sim! Eu quero mate aqui, pá! Eu quero o quê? Eu quero o quê? Nós somos uma família unida, não podemos se separar! Mas esse quarto é meu! O quarto é teu! Essa casa é muito minha! Ouviste? É assim! E você, é. Quando eu resolver isso, vou te soltar daqui! Você, Bolinha! Mamão, Bolinha! Mamão, Bolinha! Mamão, sim. Mamão! Olha, sai daqui! Ô, Fuenda, como é? Ei. Nós sempre se entendemos, hoje vamos se entender! Você nunca viste, vou te arrebentar as tuas garnadas na cara! É assim, é assim! Não quero confusão na minha casa! Sai daí! Bolinha, vai daquele, vai discutir lugar, daquele lado! Meu lugar, meu lugar! Sim! Fuenda! Fuenda! Bolinha! Eu tenho direito a 50% desta casa. E eu tenho direito a outros 50% exatamente, dessa casa. Exatamente, você sim. Já dormiu os 50% nessa cama há muito tempo. Sim. Agora é minha vez de dormir os meus 50%. Então, eu tô no 25% que sobrou da Bolinha. Sai daqui. Sai daqui. A Bolinha tem 50% você nessa casa. Não tem percentagem nenhum. Eu sou marido da Bolinha, eu tenho direito de usufruir. Então, se você é marido da Bolinha, vão na cozinha. Por favor, aqui tá uma confusão. Tá uma confusão. Vocês podem sair? Mas você saiam, não tem, não deixa tem a intimidade do uma casal, miúda dessa, uma miúda dessa, você vai morrer. Oh. Essa miúda na hora de fazer amor gosta de fazer estragar. Deixa eu morrer. Você vai te matar. Vai vou ver. Morrer feliz. Olha, se você é Wenda, você é uma pessoa religiosa. Existe, é? Nós sempre estudamos Bíblia aqui em casa e Deus disse compartilhar o pão com os outros. Não, estou a falar a cama. A cama. Porque eu não vou dormir no chão. Mas calma só. Você vem ainda, vocês dois. E olha aqui, meu amor. Vê só, é, lhe explica, filho. Qual a idade aqui que ele vai morrer? Hã? Não temos diferença nenhuma. Mas nada, essas me mandam coragem. Você. Ah, então você não falaram que eu tô fora de uso. Que então, eu não tô você a sair nada. Você conhece isso aqui? Eu ouvi. Não se preocupa, filho, que isto nunca arrebentou nada. Isso nunca arrebentou? Esquece isso. Não, pai. É o mamão que vai arrebentar. Sim. Esquece isso, confia na tua bomba nuclear, tá bem? Bomba? Dá pra sopa. Ó. Fica mal da cena, pá. Já. Se consegue. Continua, pá. Hã? Vamos dormir nas... Sim, vamos dormir todos vamos nessa dormir aqui nessa... E não vai arrebentar nenhuma bomba. Sim. Ô João, siga um texto, tá bem? Ah, pronto, yeah, sim. Não admito. Sim. Você não é ninguém. Você não tem que admitir nada. Tenho que admitir. Este lar, oh, minha senhora, não sou ninguém. Eu. Oh, sabe? Eu mesmo. Oh, ei, não essa, sou ninguém. Essa aqui. É. Fica amor, olha aí. Olha aí. Tá mostrando a mana. Eu quero. Olha aí. Peraí, pai. Okay. Você sempre andou a me pedir abraço. Você sempre andou a me pedir abraço. Sim. Agora vai me abraçar. Sai, pecado. Sai. Que é isso? Eu sai, pecado. Sai. É o pecado. Que é isso? Sai daqui. Vão lá morrer longe. Não tem nenhum amor, homem pra vem, ir. Amor, vem. Desculpa, amor. Estamos a perder muito tempo aqui a falar. Vocês hoje estão... Você principalmente. Esse país vai arrebentar guerra. É. Eu queria ser uma abelha pra pousar na sua flor. Não estraga a decoração, como é você? Não estraga a decoração. Deixa. Ele é que não devia vir aqui. Tá, a minha relação. Qual a sua relação? Qual vai?
Tem razão, tem mulher no teu quarto, não aceita. Ah! Momô, vai mesmo admitir isso? Não. Na cama que, Momô, na cama que nós dormimos. Não, não posso admitir. É assim, ô menina e o Adão. É a última vez. Meu senhor, Elga. Elga. Tem o nome. Não é esse nome da praça que você não tem aí, Belita. Elga. Mana Elga. Sim. Minha filha aqui. Não põe o Mana na frente do nome da minha relação. Se estraga, decai. Mana parece que é um óbito. O quarto é nosso. 50% é nosso. Você até vamos deitar. É mal compartilhar com os outros. Será que você não tem espírito malista? É mal quando estão no quarto alheio. Por favor, com licença. Que sono. É verdade. Eu sempre estou... Tô... Ai, ai, calma, Alejar! Calma, Alejar! Vocês, então, como é que é? Você como é que é? Passa eu como é que sou? Ai, meu eu Deus. Como é que sou? O que foi isso, senhora? Vocês estão a peidar aqui nesta casa. Você sabe quem está a peidar? Quem é mais você velha, sabe quem está a peidar? E você também sabe quem será cholé aqui? Nossas, não tem lá um bocadinho de... É verdade, de pudor, pá. Como é que está? Ô, Elga. Elga. Você, mas você não... Ei. Chama a Bolinha. Bolinha, vai ainda buscar água para eu beber. Eu tô apitou te mandar, você tem direito de me obedecer. Oh, Mauro! Um mambu ambeta que eu vou essa tua, você não vai passar. Você não tem recado pra dar na tua tia? Recado de quê? Sim. Tem a bolinha. Eles querem descansar. O Dadão disse. Vamos descansar. Dadão fez o quê? Não tem sono. Então te dá o recado do Dadão. Dadão fez o quê? O Dadão disse que vai vir com o chefe dele. Qual? Aquela aí? Pra aumentar a comida. Ah, vamos esquecer. Cala a boca, bolinha! Aquele Momô. Manda dinheiro! Momô. Venha! Momô! Momô! Bolinha! Aquele senhor tem muito dinheiro! Vamos! Sabe o que que dizia o meu comandante Ico Carreira? Ao inimigo, nem um palmo da nossa terra! Bolinha! O dinheiro que aquele homem está a dar, podemos dar todos os palmos! Sim, mas ele não chegou! Vem deitar aqui, senhor! Não, vamos! Momô! Quem manda aqui nessa casa sou eu! Bolinha, deixa! Deita aqui! Deita então, filho. Não, você que já está quase, não começa a deitar à toa. Momô, deita aqui, Momô, deita aqui. Senta aqui, filha, senta. As puletas estão a sair. Epa, eu sinceramente, vocês não estão a me dar outra saída. Senão mesmo ter que pegar na lei, chamar um advogado, vamos rachar a casa no meio. Muito obrigado. Não, fique pronto. Tá. O quê? Taza perder aí dentro do mar. Eu quero arrumar a minha dois casais, dois maridos, duas mulheres. Vai perder o quê? Guenda, você é um banana! Você é um banana, não faz coisa nenhuma. Mãe, aí dentro aqui. Oh, Mauro. Não estou te falando de pai, verdade. Com todo o respeito. É. Meu patrão está aqui em casa. Okay. Não quero ouvir barulho. Mas nós temos uma confusão. Mãe, também vou pedir, com todo o respeito. Não sei se vocês têm problema de quê. É grave. Tenho uma Guenda está aí dentro com uma. Eu já falei. Eu já falei no toque. Oh, mãe. Mãe. O meu patrão. Para falar baixo, está que está mais que nós. O meu patrão está na sala, pai, com todo o respeito. Pai, cumprimenta boa. Só, cumprimenta. Mas amanhã eu. Lhe manda o almoço. Boa, que aí dentro aqui é seu. É teu patrão. O almoço então. Tá. Mãe, assim. Bom. Bem. Meu filho querido. Isto é o meu pai. Meu pai. Sim. Pai. Eu sou o general Foja Tempo. Eu é que arrebentei a ponte do Triângulo. Outro dia, eu disse. Mas sai sempre a mesma coisa. Sai, Cadu. Isso o que é? Vai desculpar o meu marido. Nada. Ah, cuju da prazer, sou o seu Pedro Souza.
Ai, dá-me cá uns calores. Chefe, pode sentar, chefe. Não, não. Sim, pode sentar, filho. Sim, pode sim. Sentar. Não, mas nós já vim para aqui. Mas para aqui ou para ali? É melhor para aqui. Pode sentar aí. Ah, aqui já. Ah, mas, mãe, não preparou o almoço. Não, o almoço para o chefe. Agora estão lhe pondo no lugar do meu pai. Vamos te mandar fazer uma coisa. Não, é, o Mauro não bate bem. Ele, o pai dele já morreu, ele anda a pensar que está aqui nessa cadeira. Muito obrigado. Beba alguma coisa. Nós temos qualquer coisa assim. Como é que a família humilde é? A família humilde. Nós aqui temos boa vida, temos muito dinheiro. Pai, pai. Mãe, o almoço então. Ah, o almoço! Agora eu vi onde é que saiu essa tua educação. É verdade. É verdade. É mesmo tudo, chefe. É. Vamos ver ajudar. O filho fala muito bem de ti. É, por acaso aquela ideia dele aumentar o salário, pensaste bem. Bem, a minha família é sempre assim. É muito, muito humorada. Sim, e... sim, muito bem. Educado. Vai desculpar não, uma não, coisa. Estamos à vontade, estou sim, satisfeito. Não, sim, Mauro. O tio chefe onde sentou quando o pai sai. Mauro. É, o meu irmão é um pouco assim de mente, então. Mauro, sim. Não, não tem problema, estou habituado já. Pronto. É, patrão? Como é que se chama mesmo? Desculpe. Seu Pedro Souza. Seu Pedro Souza. Sim, senhora. Eu, no tempo da guerra, combatia um colega também, chamava-se Souza. Será que não é teu pai? Não, é para não. Olha, isso aqui. Depende, né? Muita gente diz que é o Mondego. Como é que é? Almondega. Sim, é o Mondega. Mas aqui. Começa a ver o da Itália. Não. Uma coisa assim. Nós aqui em casa temos um hábito de servir pro chefe. Não é bom o chefe. Não, mas tá com bom aspecto, não é? Tá. Obrigado. Assim que o pai Mauro, senta aí pra já comer. Já tô por aqui contigo. Pai, serve e, também aqui um pouco. E o chefe? Você tá maluco? Que serve lá você? Você tá brincando comigo, né? Só bocão de uma figa só. Calma. Não, aqui em casa gostar muito de brincar assim, né, filho? Almôndega pro chefe. Quanto aí, bom? Não, ainda. Se você meter muita, não vai chegar pra frente. Ô, pai. Duas, você tá perguntando aí, tá um bocadinho de molho. Tá bom. Pronto. Muito obrigado, pai. Pergunta ainda, cidadão. Mauro! Vamos esperar aqui. É verdade, nos mesmos, você não sabe. Então, o chefe... O Adão. Bem, eu... Viaja muito... É verdade. Viajo, tenho uma empresa em São Vicente, Cabo Verde. Ah, o Cabo Verde! Olha, eu... Você tá aí! Olha, tio. Deixa eu dar aqui uma garfada. Eu vivi muito tempo em Cabo Verde, no tempo da guerra. Tá bom, eu estava preso no Tarrafal. Tá bom. Mãe, água, sumo. Vou já buscar, irmão. Sumo. Não, vou buscar. Sim, então. Meu pai é sempre assim. A dona então... Bolinha é uma excelente dona de casa. Muito obrigado. Muito gentil. Muito obrigado. A vida está mesmo muito boa. Essa laranja. Eu comecei desde pequena. Essa com laranja aqui. Eu já cozinhava. É, a laranja desse sumo saiu no Acucu. O Dadão disse que. Ei, não. Pode falar. Dadão disse o quê? Deixa. No tempo da guerra, não sabia. Deixa o chefe falar. Não é assim. Ei, pai. Eu sou girar, velho. Faz isso assim. Opa. Muito obrigado. Sim, deixa o chefe. Sim, chefe. Pode falar, chefe. Tá. Mas tá, o meu filho sempre vai dizer que o chefe viaja muito. É, sim, estamos. E pronto. Estamos sempre a viajar. E eu estou com intenções muito fortes. Sim. De deixar aqui a minha empresa de Luanda nas mãos do seu filho. Oh! Deus seja louvado, meu filho! Vai deixar meu homem de confiança. Ah, é? É ele que eu confio. Vai ganhar mais. Sabes que o sangue que está com ele é meu, não é? É seu filho. Sim, não, não é meu filho porque eu lhe fiz. Não, o sangue mesmo. Ele escapou morrer, eu que lhe dei sangue. Mamão. Mas o que o patrão tem a ver com o teu sangue? O que uma pessoa dessa vai pensar de nós? Se fala de dinheiro, vai pensar que somos aproveitadores. Mas essa notícia, essa informação é importante. Mas pode subir de novo o salário. É, o salário dele vai subir um bocado mais. Ele vai ficar aqui com essa responsabilidade. Que eu vou viver pra fora. Mas vai sozinho, o chefe é solteiro. Não, Bolinha. Eu tenho uma namorada. Sabe como é que a tia Bolinha? Bolinha, dona Bolinha, essa informação é importante falando... quando o pai estiver aqui. Shhh, Mauro, deixa o teu pai onde está. É, como ia me dizendo, ele tem alucinações. Ele é bem ver o pai dele aqui andar. Ele estava a falar de coração.
Olha, aquelas coisas do coração, epa, daquela distância, para apimentar mais a relação. Estão uns 4 meses sem ver a minha assim, namorada. Tá. Então. Quero fazer o pedido de casamento. Vai fazer pedido? Vou para casa. Vou fazer assim, senhor. Ainda bem. Tu aqui? Pedro. Estão na janta, pá. O que significa isso? É? Que é isso? Não, aí isso é um ficou entre casais. Mas você quer fazer o quê? Eu é que te pergunto. Estou na casa do meu funcionário. Onde está onde esse tempo todo? Andei onde esse tempo todo? Desapareceste. Que é isso? Vamos conversar. Espera só, vamos conversar. Não estou a falar consigo, ok? Ah, mas não estou a falar consigo. Che, ô rapaz. Onde é que você está? Você está aqui confundindo o quê? O que é que significa isso? Amor. Quem é esse senhor? Não, Buenda! Atenção! Quem é esse? Buenda? Tio, espera! Tio! Che! Ei! Calma aí, calma! Isso é um quarto! O meu tio, o meu tio não estava bem, não, ele estava com o celular. Não, não, estava com o celular. Teu tio, não! É? Então, isso é um quarto! Espera. É um quarto! O meu tio não estava bem. E eu estava a consolar o meu tio. Está a passar uma situação muito. Não, espera, você é o futuro. Mesmo nós no futebol é assim. No futebol é regra única. Se um colega se lesionar, ficar muito tempo a se tratar, o substituto vai subindo degrau. Não é você que vai aparecer de repente que é titular. Agora titular. A finale! Não é nada disso. Quem é esse Buenda, afinal de contas? O Buenda! Não é nada disso. Olha, eu é assim, eu demorei esse tempo todo, quis te fazer uma surpresa. Eu ia te pedir em casamento. Muito, já não está surpreendido. Está tudo acabado entre nós, eu estou muito decepcionado contigo. Eu estou decepcionado contigo. Tu também estás errado. Tu arranjas outra pessoa para ti. Mana Helga, para que corpo bonito, mente assim podre? Estou mesmo decepcionado, assim não Eu também estou decepcionado, mano. Quer dizer, o pessoal está lá a trabalhar. É verdade. Esse tempo todo. Já vi. O coração que estava na falada. Aqui ninguém quer falar com o suplente. É essa mulher. Mas agora explica esse tempo todo. Não quero te explicar nada. Eu pedi para trabalhar, eu vim para fazer uma surpresa. Sim, mas a justificação é que você foi trabalhar, eu também fiquei a trabalhar. Eu trabalhei muito. Meu amigo, não estou a falar consigo. Sim. Não está a falar contigo. Calma. Comenta. Ô, Mana Helga, afinal. Acabou. Eu não quero. Esse teu corpo bonito é veneno. Não tenho nada a ver com isso. Está acabado. Sim, não dá. Insiste, não já quer se matar. Não. Para você ver que nem sempre o bambu é a solução. Você sabe disso tudo, né? Por isso é que me trouxe aqui, para passar essa vergonha para toda a família. Não, isso para mim acabou. Não há empresa que fica para ti. Nós somos inocentes. E você nem adianta me seguir. Nós somos inocentes. Não, chefe. Dê-me licença. Não, chefe. Não, você... Eu lutei por esse país. Você hoje está vivo graças a mim, viu? Não, isso é uma combina. Eu não... Não é combina, nada. Mano, faz favor, pai. Não. Patrão, faz favor. Faz favor, chefe. Patrão, isso também não vai começar a pedir desculpa. Você desapareceu e todo homem que abandona a sua mulher durante muito tempo corre o risco de a perder. Perdeu. Pedro, tu me abandonaste. Você abandonei aonde, pai? Isso tudo aqui, mano. Você não tem juízo, pai. Você já viu essa menina? Vai morrer. Essa menina. Não é nada perante a ti. Você é um homem bonito. A situação uma pessoa assim. Não tem nada a ver isso. É uma situação grave. É o meu noivo. Eu confiei nele esse tempo todo. Estou aqui com a minha namorada. Eu vim lhe buscar praticamente. Só porque quem tem dinheiro tem que levar. E você, como meu sobrinho, não deixa me defender. Você não vai explicar. Há muita coisa que vai se fazer aqui hoje. Que fazer esse tempo todo, eu tô lá fora. Muita coisa que vai se fazer aqui a girar. Andaste aqui a girar, eu lá fora trabalhar, vim te buscar. Patrão, assuntos pessoais em casa. Não, tem mais alguém. É complicado.
É complicado então. Não, quer dizer, eu tô a sentir que isso tudo é uma combina. Não, eu até. Não tem combina. Não tem combina. Não, juro, eu não sei o que é que tá junto aqui. Não, eu não sei. Eu não sei. Eu não sei. É combina. É combina. Não, não, patrão, patrão. Eu juro, não jura. Olha, olha o antigo combatente. Olha, olha. Antigo combatente, eu não tenho. Dona Bolinha, vai. Olha ainda o. Você está demitido? É. Tá. Não. O meu filho... Eu não quero saber, do seu, isso é uma comida. Isso é uma autêntica. Ô, rapaz, você também desaparece na minha frente. Rapaz, não, eu tô mais velho, viu? Vou te partir os coros. Eu tô mais velho, você fica. Deixa ele ir, tá? Tá com raiva, você Pedro, fica. Pedro. Tira a mão. Não deixa eu te confiar. Olha o moleque! O emprego foi... Agora o emprego do outro fica como? Não, e a mulher do meu pai fica como? Acha que aquela moça vale mais que 1 milhão? Eu tenho que falar com ele. Ela sai, sai. Vamos buscar minha Elga, sai. Elga! Eu não fiz nada, ele vira. Pai? É? Eu não fiz nada! É por uma boa causa, filho! Mas você também, quando tá assistindo, vai comer com o chefe, vem comer com ele em casa, por quê? Então, se o chefe tá falando, vamos na tua casa, quero conhecer você, tá me traindo, mãe! Logo! E logo hoje, hein? O fato disso tudo é que a Bolinha e o Tito obrigaram o pai a trazer aqui a namorada. Eu. Mas quando é que a minha vida vai mudar? Dadão, vai falar com o chefe, menino. Recuperar 1 milhão. E agora sim, filho? E agora sim? É? Eu vou morar bem com o chefe. Você tá com medo de ver de procurar um emprego? Acabou. Eu vou contigo, mamão. Ainda bem que tenho tudo gravado.